Essa prancha aqui foi esquecida no sol e esse aqui foi o resultado dela. Ela acabou descolando completamente a laminação e no vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer todo o passo a passo para trazer a sua prancha de volta à vida tendo esse resultado aqui. Fala galera, tudo certo? Hoje eu vou ensinar vocês a consertar uma prancha que ficou no sol e a prancha delaminou completamente. Isso quer dizer que a prancha criou uma bolha gigante e a única forma de consertar aqui vai ser refazendo toda a laminação ali da parte do deck da prancha. Então bora acompanhar esse vídeo que ele tá bem legal e com certeza vocês também vão conseguir fazer. Antes de qualquer coisa, não esquece de se inscrever aqui embaixo, deixar aquele like e ativar o sino de notificações para o YouTube sempre te avisar quando eu postar novos vídeos aqui. Bora pro vídeo! Então o nosso primeiro passo aqui vai ser remover essa laminação que está completamente descolada. Eu vou utilizar aqui um estilete para fazer esse corte, lembrando sempre a tomar bastante cuidado com o estilete não cortar as mãos. Eu vou começar fazendo um corte central ali perto da longarina e depois eu vou fazer um corte ali para remover completamente essa laminação solta. Infelizmente eu não vou conseguir recuperar aquele deck ali, ele vai sair todo junto porque a cola dele é muito forte. Então eu vou agora fazer a remoção de toda essa laminação e já mostro qual vai ser o próximo processo. That has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. Bom, como vocês puderam ver, eu fiz a remoção ali de toda a laminação e agora o próximo passo é fazer ali o rebaixo da longarina, porque a longarina ficou mais elevada. Então agora eu vou fazer aqui a remoção utilizando o ratinho, vou deixar a longarina ali bem niveladinha e logo após já vou vir fazendo ali o isolamento de tudo que é área para aplicar o primer, que nada mais é resina epóxi com microesfera de vidro. Então bora fazer agora o isolamento de tudo e já vir fazendo a aplicação do nosso primer. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Passadas 24 horas, nosso primer já está seco e agora vamos fazer o lixamento ali utilizando uma lixa 80 seca para deixar tudo bem nivelado. E vou fazer a recuperação das linhas do carbono ali. Eu vou utilizar uma tinta preta aqui para apenas a estética ficar idêntica, mas você também pode colocar um carbono ali novamente e fazer todo o processo de uma nova laminação. Mas como o cliente não quer ter um gasto tão grande, eu vou reduzir o custo ali fazendo apenas a simulação do carbono para deixar a prancha com a estética original como ela era anteriormente. Taking shots at the enemy, I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not as sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling out, I'll pay back, cause I'm great at that. Oh, you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough though. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Por ser uma laminação no deck da prancha, eu vou utilizar dois tecidos. E no caso dessa prancha aqui, eu vou utilizar um tecido 120 na parte do reforço, que é o tecido que eu corto antes de dobrar as bordas. E na segunda camada de tecido, eu vou utilizar um tecido de gramatura 160, que aí sim vou fazer a dobra para a parte de baixo da prancha. Lembrando aqui que eu sempre utilizo o tecido tipo tela, eu não curto muito utilizar o tecido tipo sarja, porque ele acaba aparecendo muitas bolhas de ar e fica esbranquiçado caso você fique espatulando muito. Essa prancha aqui é uma prancha de bloco EPS, então todos os processos que eu estou fazendo aqui são com resina epóxi. Então bora fazer esse primeiro processo de laminação.
Laminação já está pronta, então agora vamos fazer um lixamento ali geral da laminação, apenas para riscar. Não é para lixar excessivamente, senão você vai enfraquecer toda a sua laminação, a sua prancha vai ficar mole e enfraquecida em vários pontos, principalmente nas bordas, área de bico e rabeta. Então bora agora fazer esse lixamento, apenas riscando a prancha, e logo após vamos vir para um hot gloss, né? Eu vou aplicar um banho um pouco mais grosso para não ter que fazer 2 banhos nessa prancha. Então bora fazer agora esse processo. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my night. Nossa laminação já foi lixada e o nosso hot gloss aqui já foi aplicado também. Apliquei um banho bem grosso para eu poder ter margem para lixar e não aparecer tecido aqui na minha prancha. Caso você não tenha a segurança de fazer da forma que eu estou fazendo aqui, eu aconselho a fazer como um processo convencional de fabricação de prancha. Primeiro aplica o hot coat, espera 24 horas, lixa, nivela e depois aplica o gloss final para ter certeza que tudo vai ficar liso, nivelado e sem marcas de tecido aqui na nossa prancha. Então agora vamos esperar mais 24 horas para tudo secar. E aqui vou fazer uma pintura de um detalhe preto e vou acabar com verniz fosco, que é o acabamento original dessa prancha. Então bora agora fazer esse processo. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Fiz o isolamento ali das bordas, fiz a demarcação ali, deixei a prancha bem isolada, repintei o preto e a tinta que eu utilizei é uma tinta poliéster automotiva, mas também pode utilizar ali um preto fosco em spray que também funciona bem legal nesse caso. Só não pode utilizar tinta brilhante porque daí ela não vai ter uma ancoragem legal no próximo processo que vai ser o verniz e vai acabar descascando. Então agora vou fazer aqui a mistura do meu verniz fosco e o verniz que eu uso é um verniz PU automotivo fosco, tá? É o melhor verniz que eu indico aqui para pranchas de surf com acabamento fosco porque fica bem legal. Ele simplesmente deixa aquele acabamento mais opaco, semi-brilho, que geralmente é o acabamento das pranchas que a gente vê no mercado. Então bora agora fazer a aplicação desse verniz e depois finalizar a nossa prancha e eu mostro aqui o resultado final. I know
Então nosso verniz foi aplicado e agora eu vou mostrar para vocês o resultado incrível que essa prancha ficou. Fiquem agora com o antes e depois dessa prancha e deixem aqui nos comentários o que você achou da saga aqui da nossa prancha, que estava completamente destruída e agora voltou à vida novamente, podendo ser utilizada por vários anos. Então bora agora ficar com esse antes e depois. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out. Então esse foi o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Essa prancha deu bastante trabalho, geralmente eu faço uns vídeos ali de 10 minutos, 6 minutos, 5 minutos, mas esses vídeos demoram dias. Então peço muito que vocês deixem o like aí, compartilhem com os amigos, para eles verem também que é possível salvar essas pranchas. Caso você tenha interesse em trabalhar com isso, aqui no primeiro link da descrição eu deixo aqui o meu e-book, onde eu ensino todo o passo a passo para consertar a prancha, te mostro todos os tipos de resina, ferramentas e materiais necessários para você também fazer os processos que eu faço por aqui. Agradeço muito a todo mundo aí que está sempre acompanhando o canal, comentando, curtindo os vídeos. E se você é novo por aqui e ainda não é inscrito aqui no canal, te peço que se inscreva aqui porque tem conteúdos bem legais e agora eu estou lançando várias séries novas. Vou começar a fazer uns vídeos surfando, fazendo algumas pranchas diferentes. Espero que vocês gostem desse novo jeito que eu vou levar aqui o canal. Também não esquece de deixar o like para esse vídeo chegar a novas pessoas no nosso canal, crescer cada vez mais. E ativa a notificação para o YouTube sempre te avisar quando eu postar vídeos novos por aqui. Tamo junto, aqui quem fala é Felipe e até a próxima.